Vamos cantar. Viajar. Se você viajar de ônibus, se você viajar de trem, se você voar de avião, leve sempre a mala. Se você viajar de ônibus, se você viajar de trem, se você voar de avião, sempre leve sua mala. Viajando com Pato. Olá, Pocoyo. Olá, Ellie. Oiê. Quem deve ser? Pato! Puxa vida! O Pato disse que vai viajar de avião e que esqueceu a mala dele. Pato disse que precisa muito da mala dele. Eu levo! Espero que eles cheguem a tempo. Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Ah, o que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história pra você. Era uma vez uma formiga que foi à praia. Ela pegou um avião e um navio e uma motocicleta. Mas quando chegou lá, sentiu saudade do amigo. Ai, estou tão sozinha. Então ela ligou para o amigo dela, o dinossauro. Então, o dinossauro pegou um avião e um navio e uma motocicleta. E quando chegou à praia, ele e a formiga se divertiram muito. Fim. Correr com uma mala é difícil, não é? Ótima ideia, Pocoyo! Ônibus! Vocês podem pegar um ônibus. Algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é isso? É um ônibus! Um ônibus! Isso mesmo! É um ônibus! Agora vocês podem chegar ao avião bem mais rápido. Ótima ideia, Ellie. Vocês podem pegar um trem. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Um trem! É um trem! É um trem. Cardápio de números. Ah, é hora de um bom almoço. Parece que o Pato está pronto para fazer o pedido. 3 sanduíches. Muito bem. 3 sanduíches. Minha nossa. Bem, que tal 3 maçãs?
3 maçãs. Minha nossa! Pobre pato! Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 3 corações! Isso mesmo! 3. Avião! Parece que o pato continua esperando pela mala dele. Ah, aqui está! Bem na hora! Óculos de sol? Oh, Ellie está zangada. Ela pegou um ônibus e um trem e correu até o avião para trazer seus óculos de sol? O pato disse para você não ficar zangada. Vejam, vocês também vão no avião. Viajar é divertido, mas viajar com os amigos é muito melhor. Bom dia, Pocoyo. Olá! Vejo que saiu para passear. Ovos de galinha. Que estranho. Onde estará a mãe deles? Ah, que maravilha! Mas nem sinal da mamãe. É melhor você cuidar dos pintinhos até que ela volte. Acha que consegue? Sim! Pocoyo cuida deles. É melhor ir atrás deles, Pocoyo. Acho que precisam aprender a se empoleirar. Ah, muito bem. Parece que você precisa de ajuda, Pocoyo. Que tal chamar o pato? Não, pato! Ellie ajuda Pocoyo! Ellie? Aposto que ela daria uma ótima mãe. Ellie, será que pode ajudar o Pocoyo a cuidar dos pintinhos? Que estranho! Alguém conseguiu fazer com que se comportassem. Mas quem? É pato! Que surpresa! Uma mamãe galinha melhor do que esperávamos. Incrível! Você conseguiu! E agora, pato? Voar? Mas galinhas não voam, pato.
Inacreditável! Você tem um dom para cuidar de pintinhos, Pato. Minha nossa, você é cheio de surpresas. E agora, o que será? Essa não. Pato, o que aconteceu com sua ninhada? Ah, a mãe deles finalmente os encontrou. Bem, é claro que os pintinhos precisam ficar com a mãe deles. Pobre Pato. Talvez seja bom descansar um pouco. Pronto, Pato. Durma bem. Minha nossa, parece que fez novos amigos para sempre. Que lindo. Boa noite, Pato. E boa noite a todos. Adeus, amigos. Ah, olá, Pato. O que está acontecendo aqui? Você está empacotando todas as suas coisas? Você está partindo? Caramba! Mas, Pato, você não está partindo de verdade. Está? Então, é isso mesmo? É hora da despedida? Você quer dar adeus à Sonequita? Pato, você tem mesmo que ir?
Minha nossa, é um avião. Ele vai mesmo embora. Mas, Pato, você não pode ir. Fique, por favor. Talvez, se nós pedirmos, ele fica. Preparados? Por favor, Pato! Por favor, Pato! Ah, sinto que não adiantou. Então, é isso mesmo. Chegou a hora de dizer adeus ao pato. Vamos todos dizer adeus ao pato. Vamos lá? Adeus, pato! Adeus, pato! Adeus! Tchau, pato! Tchau, tchau! Sim, acho que o Pocoyo e a Ellie estão cansados dessa despedida, pato. Isso é tão triste. Tchau, pato. Ele voltou. Viva! Você nos enganou desde o início, pato. Vamos fazer uma festa de boas-vindas. Pocoyo, o que você está fazendo? Minha vez. Sua vez? Ah, entendi. Isso tudo é só uma brincadeira. Cada um de vocês se despede e depois volta para casa novamente. Maravilha! O que vocês acham? Será que o Pocoyo deveria brincar de se despedir? Sim! É a vez do Pocoyo brincar! Tchau, tchau, Pocoyo! Nós vamos sentir sua falta! Ah, isso é divertido! Um viva por ir embora e um viva por voltar para casa! Tchau, tchau! Até breve! Lá no espaço! Olá, Pocoyo! Oi! Vum! Vejo que você está com um brinquedo novo. O que é isso, Pocoyo? Vum! Será que algum de vocês sabe que brinquedo é esse? Um avião! É um avião! Sim, é isso mesmo. Avião! Ah, o Pocoyo adorou o seu novo avião de brinquedo. Por que será que ele gostou tanto? Ah, eu acho que ele vai nos mostrar por quê. Parece que a Ellie também quer brincar com o avião. Ellie, você sabe como fazer o avião voar? Isso mesmo. Você dá corda nele, mas não dê muita corda, Ellie. Oh-oh. Avião, avião, não! Olha só como ele está indo alto. Poxa, nós perdemos o avião do Pocoyo. Como vamos encontrá-lo se não dá nem para ver para onde foi?
Um telescópio. Que ótima ideia, Pato. Quando a gente vê através do telescópio, enxergamos coisas que estão bem longe. Rápido, Pocoyo, veja pelo telescópio. Bem, parece que o avião voou tão alto que foi parar lá no espaço. Como é que vamos conseguir ir para o espaço e pegar ele de volta? Ah, é claro! A Poconave! Aliens. Não tenham medo. Oh, que divertido. Mas e o seu avião de brinquedo, Pocoyo? Talvez os aliens saibam onde está. Avião. Eu acho que você não alcança até lá, Pocoyo. Nem a Ellie e nem o Pato. Pocoyo, você sabe quem conseguiria alcançar? Eu não sei, mas talvez... Talvez alguém que consiga se esticar bastante. Será que alguém consegue ver quem poderia se esticar bastante e ajudar o Pocoyo a pegar o avião? Uai! Isso! O nosso novo amigo Alien conseguiu! Viva! Eu acho que os aliens querem dizer algo. Vamos dar uma festa! Oba! Fantástica ideia! Ao encontrar seu novo brinquedo, o Pocoyo fez novos amigos também. Que maravilha! Tchau, tchau! E até breve! Olá, Pocoyo. Não está um dia maravilhoso? Pocoyo, o pequeno alien quer tirar uma foto sua. Que flores bonitas, Pato. Pato, o seu jardim tem admiradores.
Ficou bem realista. Como vai o ensaio de balé, Ellie? Isso mesmo, é importante se alongar. Parece que você tem novos fãs. Vimos vários aliens hoje, não é mesmo? Pocoyo, acho que você não está sozinho. Ah, eles querem tirar uma selfie com o seu sanduíche. Cuidado! Hora dos alienígenas verdes voltarem para o planeta deles. Ele está agradecendo por tudo. Vocês se divertiram? Ah, que bom! A Ellie disse que vocês serão sempre bem-vindos. Mas tentem não vir todos juntos da próxima vez. Esperem! Entendi. Você quer que eles levem um lanchinho para a viagem? Que legal, Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Oi, Pato! Você está elegante! Conseguiu um novo emprego? Ah, entendi! Agora você é um carteiro espacial! Que legal!
E você tem um ajudante? Para quem é essa encomenda, Pato? Ah, para o Alien Verde. E é uma entrega urgente? Bem, é melhor ir logo. Não vai querer entregar sua primeira encomenda com atraso. E decolar! De acordo com o endereço, a casa do Alien Verde deveria ser em algum lugar por aqui. Ah, é aqui! Pato, acho que este não é ele. Ah, entendi. Ele está dizendo que o Alien Verde se mudou e não mora mais aqui. Mas ele pode te dar o novo endereço. Segundo o novo endereço, o Alien Verde deve morar aqui. Parece que é o endereço errado, mas não se preocupe. Os Toridores sabem onde ele está. Parece que não tem ninguém neste planeta. Opa! Desculpe, senhor Bola de Basquete. Ele disse que o Alien Verde também não está aqui, Pato. Mas este é o novo endereço dele. O Alien Verde, você finalmente o encontrou. Ele quer saber por que demorou tanto? Ah, não! A Vamoose está sem combustível! Painéis solares. Genial! A energia do sol vai levá-lo de volta para casa. Bem-vindo!
Muito bem, Pato. A Soninho também merece levar algum crédito. Tchau, tchau. Até breve. Brincando de bola. Veja, aí estão o Pato e o Pocoyo. Olá, Pocoyo. Olá, Pato. Oiê. O que é isso com vocês? Alguém aí sabe o que é isso? Uma bola. É uma bola. Sim, é uma bola. É uma bonita bola. Tão vermelhinha e redondinha. Essa bola é nova? Eu acho que a pequena Sonequita também gostou da bola. Olá, pequena Sonequita. Ah, como é divertido ganhar uma bola nova, não é? Pocoyo, Pato, eu acho que a pequena Sonequita quer brincar com vocês. Ah, pobre da pequena Sonequita. O Pocoyo e o Pato acham que ela é pequena demais para brincar com a bola nova. Pequena Sonequita. Caramba! O que é que você vai fazer agora, Pocoyo? Para onde será que ela foi? Alguém aí pode dizer para o Pato e o Pocoyo onde está a pequena Sonequita? Em cima da árvore! Ah, não! Ela está voando embora! Como é que vocês vão conseguir pegar a bola de volta? Bem pensado, Pocoyo. A Poconave. Pequena Sonequita. Pocoyo. Pocoyo.
Não chore, pequena Sonequita. Vocês podem ajudar o Pocoyo e o Pato? O que eles deveriam fazer para deixar a pequena Sonequita feliz de novo? Deixar ela brincar! Ah, viram só? Tem algo ainda mais legal do que uma bola nova? Fazer um amigo se sentir feliz. Pois bem, parece que os três estão se divertindo com a bola agora. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Vamos acampar! Onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está ele, voando na Poconave! Olá, Pocoyo! Oiê! Olá! O que será que o Pocoyo está fazendo agora? Ah, parece que o Pocoyo quer mostrar algo para nós! O que é, Pocoyo? Então, o que é isso? Será que algum de vocês sabe o que é isso? É uma barraca! Uma barraca? Sim, podemos dormir fora de casa com a barraca. Isso se chama acampar. Nós vamos acampar, Pocoyo? Maravilha! Eu adoro acampar. Isso não é divertido? Mas, alguém mais virá conosco? Ah, eu sei quem é! O Pato também vai acampar? Ótimo! E você vai levar alguma bagagem, Pato? Você realmente acha que vamos precisar disso? Uma escova de banho, Pato? Sabe, acho que não vai ter nenhuma banheira lá onde estamos indo. Minha nossa! Por que eu fui dizer isso? Então, eu me atrevo a perguntar. Isso é tudo, Pato? Ah, está certo. Ah, eu notei uma coisa. Nós guardamos todas essas coisas na Poconave. Mas nós esquecemos de preparar as coisas para comer. Caramba! E então, acham que já podemos partir agora? Olá, Ellie! Ellie, o que você vai levar para nossa viagem? Só isso? Só o seu ursinho? Ah, mas que boa notícia! Acho que estamos prontos. Pegue o seu ursinho, Ellie, e lá vamos nós! Eu acho que colocamos muita coisa na Poconave. Acho que ela ficou pesada demais e não consegue decolar. Pocoyo, Pato? O que vocês acham que devemos fazer para que a nave possa voar? Será que algum de vocês pode ajudar esses acampantes frustrados? A Poconave está muito pesada para voar. O que é que eles podem fazer para a Poconave voar? Tem que tirar alguma coisa! Deixa alguma coisa aqui! Ah, sim! Boa ideia! O Pocoyo acha que seria bom deixar a banheira por aqui. E, Pocoyo, talvez você devesse deixar a geladeira.
Bem, pessoal, acho que cada um de vocês vai ter que deixar algumas coisas para trás. Vejam a Ellie, deixando aqui a única coisinha que ela queria levar. Ela sabe que o objetivo dessa viagem para acampar é poder passar tempo com os amigos. Será que agora vai? Ai, ai. Pocoyo, você não acha que poderia deixar alguma coisa? Ah, é assim que se faz. E vejam só isso. Que sucesso! Está voando! Conseguimos! A Poconave está... partindo? Bem, ao menos conseguimos tirar a Poconave do chão. Mas parece que ela foi acampar e nos esqueceu aqui. Sabe, Pocoyo, é provável que você não consiga mais ir para um lugar distante para acampar agora que a Poconave foi embora. Mas talvez você não precise. Você tem seus amigos aqui com você e todas suas coisas. Acampar! Bem, veja só isso. Parece que algumas vezes ficar e acampar é tão agradável quanto viajar e acampar. Contanto que você tenha tudo de que precisa. Seus amigos. Um viva para o Pocoyo! Até breve! À procura de Ellie. Ah, vejam! É o Pocoyo e o Pato. Olá, Pocoyo! Oi, Ellie! Que manhã agradável! E que balões legais! Para onde vocês dois estão indo? Ellie! Ah, já sei! Vocês estão indo mostrar esses balões para Ellie. Que divertido! Minha nossa, será que alguém pode contar para o Pocoyo por que a Ellie não está respondendo? Ela está dormindo! Ela está dormindo! É isso mesmo, Pocoyo. Parece que a Ellie está tirando um cochilo. Essa é uma ótima ideia, Pocoyo. Que boa surpresa ela vai ter quando acordar. Essa não. São os balões. Ah, não. Ellie! Ellie, volte aqui. A Poconave, é claro! Boa ideia, Pocoyo! Mas para onde a Ellie foi? Os balões! Ellie! Ah, é
essa foi por pouco. Sim, é isso aí. Ah, vai rápido. Ah, por favor, rápido. Rápido, rápido, vamos, vamos. Não deixem ela cair. Você tem um plano, não é, Pato? Isso mesmo, bom trabalho, Pato. Mas, ah, e agora? Olhe para onde a Ellie está indo. Eu acho que o Pocoyo e o Pato não estão vendo isso. Espere, será que algum de vocês pode dizer para eles para onde ela está indo? A árvore! Ela vai bater na árvore! Ah, Sonequita! Sonequita! Talvez seria melhor se você saísse do seu ninho só por um instante. Sabe, tem um certo elefante grande rosa andando de skate e ele está vindo nessa direção. Ah, ele está quase chegando. Acho que a Ellie quer saber por que vocês não acordaram ela antes. Muito bem, então. Talvez seja melhor eu explicar. Ellie, primeiro você foi flutuando para o céu, depois você voltou para o chão de paraquedas, aí você quase caiu e acabou caindo em cima do skate, aí... Pois bem... Pelo menos você tirou um bom cochilo. E nós tivemos uma divertida aventura. Um viva para Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Blocos musicais. Olá, Pocoyo. Oiê. Ah, blocos. Hoje é um bom dia para brincar de construir. E ainda tem mais blocos. Você viu isso? Talvez não seja nada. Muito bem, eu realmente vi alguma coisa agora. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que aconteceu quando ele cantarolou? Os blocos se mexeram! Meu Deus, vejam só esses blocos se mexendo! Bem, eu digo que esses blocos não são normais. Eles realmente adoram a música, não é? Eles têm bastante ritmo. Conseguem dançar direitinho, não é? E quando acaba o som, todos eles param de se mexer. Oh, que ótima ideia! Vamos ver o que acontece quando a gente toca diferentes tipos de música.
Rock and roll, é isso aí. Jazz. Esse é meu tipo favorito, Pocoyo. Ah, música clássica. Que som impressionante. Pocoyo, o pato, bem. Pocoyo, você precisa ajudar o pato a voltar para o chão. Ele está em cima dos blocos. Você acha mesmo que deveria fazer isso? Você lembra o que acontece quando a música para, Pocoyo? Alguém aí pode ajudar o Pocoyo? Vocês lembram o que acontece quando a música para? Os blocos caem! Todos caem no chão! Sim, e se os blocos caírem, o pato vai cair também? Pocoyo, rápido! Como você pode subir lá em cima e salvar o pato? É claro! A Poconave está aqui para resolver o problema! Muito bem, Pocoyo! Bravo! Bem, essa foi uma aventura e tanto! Música é realmente uma maravilha, não é? Um viva para a música! E um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Pato preso. Olá, Pocoyo. Oi. Ah. O que é isso? Porta. Sim. O que será que tem atrás dela? Vocês acham que o Pocoyo deveria abrir a porta e descobrir? Sim! Abre a porta! Uma porta? Para o céu? Mas que diferente!
pato! Pato céu, olha! Minha nossa! O que será que aconteceu com o céu? Eu acho que o pato quer continuar olhando o peixe. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde o pato foi? Ele atravessou a porta! Pato, aí está você! O Pocoyo está te procurando! Espere! Pocoyo, ele acabou de passar! Pato! Pato, espere! Caramba! Pocoyo, sinto dizer que ele acabou de passar mais uma vez! Minha nossa! Essa porta é esquisita! Tente novamente. Você viu ele? Pato! Sim! Ele estava aqui agorinha! Aí está ele de volta! Caramba! Outra porta! Mais portas? Minha nossa! Não, não, Pocoyo. Não desista. Esse barulho é conhecido. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo quem fez esse barulho? O pato! É o pato! Acho que vocês estão certos. Parece o pato. Talvez você devesse chamar alguém para ajudar, Pocoyo. Olá, Ellie. Pato, pato! Viva! Você encontrou ele? O que foi, Ellie? Você está ocupada? O que será que a Ellie está fazendo que é tão importante? Eu entendi. É por isso que a Ellie estava tão ocupada. Ela estava preparando uma festa. Que divertido. Um viva para o Pocoyo. Um viva por não desistir. Tchau, tchau.
Até breve! Som estranho. Ah, aí vamos nós para uma aventura no espaço. Eba! Olá, Pocoyo! Olá, Pato! Oi! O que foi, Pato? Você quer pilotar a Vamush? Minha nossa, Pato! Vocês podem pedir ao Pato para ter cuidado? Cuidado, Pato! Talvez aquela peça não seja tão importante. Pensando bem... talvez seja assim! Parece que vocês vão precisar achar a peça da Vamush que caiu. Por ali. Parece que o Pato quer procurar pelo outro lado, Pocoyo. O que foi isso? O Pato ouviu um som muito estranho, Pocoyo. Talvez tenha sido só a impressão sua, Pato. Não foi impressão coisa nenhuma. É um... alien. Pocoyo não acredita que o Pato tenha visto um alien. Vamos contar para o Pocoyo que nós também vimos. Sim! Sim, tem mesmo um alien. Pato, Pato! Cuidado! Será que algum de vocês pode contar para o Pocoyo onde está o alien? Está na sua cabeça! Nossa! É a parte da Vamush perdida! É por isso que ele estava indo atrás de você, Pato! Ele queria apenas devolver a peça! Melancia? A sua favorita, Pato! Parece que você ganhou um amigo muito especial, Pato! Thank you.
Está na hora de voar de volta para casa. Está quase na hora de dormir. Não se preocupe, Pato. Você pode visitar seu novo amigo um outro dia. Você precisa apenas melhorar um pouco o seu jeito de pilotar. Que legal! Um viva para o Pato! Um viva para o Pocoyo! E um viva por fazer novos amigos! Tchau, tchau! Até breve! Fora de controle! Ora, olá, Soninho! Minha nossa, o que foi isso? Ah, eu já sei! Será que algum de vocês pode dizer ao Soninho o que foi isso? Foi o Pocoyo e o Pato! Isso mesmo, o Pocoyo e o Pato! E parece que eles estão passeando na Vamoose! Que divertido! Eu acho que o Soninho quer te falar alguma coisa, Pocoyo. O Soninho quer que você o ensine a pilotar a Vanush, Pocoyo. Que tal se dissermos, por favor, todos juntos, prontos? Já! Por favor, Pocoyo, por favor, ensine ele, por favor! Depois do almoço. Ah! Pocoyo vai te ensinar a pilotar a Vamoose depois do almoço, Soninho. Acho que o Soninho está com medo de você se esquecer, Pocoyo. Prometo. Acho que o Soninho está pronto para aprender agora, Pocoyo. Depois de brincar. Mas você disse depois do almoço, Pocoyo. Ah, ok. Agora, Pocoyo? Mais tarde. Eu sei, Soninho. Isso é muita injustiça. Afinal de contas, o Pocoyo prometeu. Não, Soninho. Acho que você não deveria ficar mexendo na Vamoose antes do Pocoyo te ensinar como... Minha nossa! Soninho! Eu não quero ver. Não, eu não aguento ver isso. Ah, Ellie! Acorde, Ellie! Acorde! Minha nossa! Ah, não! De novo, não! Como é que você vai conseguir salvar o Soninho?
Eu acho que o pato quer que você aperte aquele botão grande, Soninho. Ah, excelente! Bom trabalho, pato! Agora, pessoal, eu sei que vocês estão chateados com o Soninho. Mas acontece que a culpa não é só dele. Afinal, Pocoyo, você fez uma promessa. Será que algum de vocês pode lembrar ao Pocoyo o que ele prometeu fazer? Ele prometeu ensinar o Soninho a pilotar a Vamushi. É isso mesmo. Você lembra que prometeu, não é, Pocoyo? Você prometeu, prometeu. Ok. Ah, assim está bem melhor. Um viva para o Pocoyo e um viva para cumprir promessas. Tchau, tchau. Até breve. Perdido no espaço. Ah, veja. É o Pocoyo, o Pato e o Soninho. Olá, pessoal. Oi. Onde vocês estão indo com a Vamush? Visitar. Ah, estão indo visitar o seu amigo Alien. Vamos todos ajudar o Pocoyo a encontrar o seu amigo Alien. Gritem quando verem ele. Ali está ele! O Alien! Ali está ele! Ali, Pocoyo! Vocês se encontraram. Muito bem. Ah, parece que seu amigo Alien quer te mostrar o planeta dele. Poxa, esse local não é só muito bonito. Ele também tem um som muito bom. O Alien quer te mostrar mais uma coisa, Pocoyo. Tchau! Ah, daqui temos uma linda vista dos planetas. Isso é um botão? Vocês querem que o Pocoyo aperte esse botão? Sim! Aperte o botão! Ah! Vocês viram isso? Maravilhoso! O Soninho está se divertindo pra valer! Bolinhas! Sem dúvida, esse planeta é fantástico! Uh-oh! Minha nossa! Isso não parece nada bom! Onde é que ele foi parar? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo onde está o amigo Alien? Olha! Ele está atrás de você! Sim! Ufa! Aí está ele. Ótimo resgate, Pocoyo. Avante e vamos. O que é isso? Um tipo de floresta? O que é isso, amigo Alien? Você disse que estamos... perdidos? O Pocoyo tem um plano. Por ali?
Nós sabemos para onde estamos indo, não é, Pocoyo? Perdidos! Com certeza estamos perdidos. Mas Pocoyo, não precisa se desesperar. Vamos pensar. As bolinhas. Nós já vimos elas antes, não é? As crateras das bolinhas de sabão. Você encontrou? Que ideia excelente. Daí de cima você pode ver bem onde nós estamos. Agora vejamos. Você reconhece alguma coisa? Algumas árvores espaciais? E alguns planetas que piscam? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo se já vimos alguma dessas coisas antes? Sim! Os planetas! Os planetas que piscam! Isso mesmo! Nós já vimos os planetas que piscam antes. Vamos por ali! Soninho! O que é isso? Parece que é alguém tocando tambor. Quem você acha que está fazendo esse barulho, Pocoyo? Pato! É mesmo o pato! Viva! Vocês encontraram ele. Cadê o nosso amigo Alien? Ele encontrou a Vamoose. Um viva para o Pocoyo. E um viva por encontrar o caminho de volta. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Que bom te ver de novo. Oi. Por onde andou nas últimas semanas, hein? Ah, entendi. Você estava de férias. Aposto que está louco para contar para os seus amigos como foi. E aqui está o pato, que também voltou de férias. Que legal! Você e o Pocoyo terão muito sobre o que falar. E você também, Ellie. As férias de todo mundo acabaram. É hora dos reencontros. Finalmente em casa. Ah, que bom ver os amigos de novo. Ah, Ellie, que legal. E a Sonequita também. Bem, agora vamos ouvir o que cada um fez durante as férias. Quem quer começar? Que tal você, Pato? Ah, uma viagem para o litoral. E construiu um castelo de areia. E foi pescar. O que foi? O peixe era maior do que esse? Maior ainda? E agora? Era enorme. Ah! Você aproveitou o inverno, Ellie. Que bom! Conte tudo a respeito. Fez novos amigos. E fizeram um grande boneco de neve juntos. Minha nossa! É grande mesmo! E saltou com o seu snowboard. Muito bem, Ellie. O que foi? O salto foi mais alto? Assim?
saltou tão alto que teve até tempo de ler e fazer um pouco de yoga e até de tomar um chá. Minha nossa, é inacreditável! E parece que Pocoyo e Pato concordam comigo. Conte a sua história, Pocoyo. Você foi para o espaço sideral. Sensacional! Passou por planetas impressionantes. Um planeta de alface. Parece bastante saudável. E um planeta de morango. Delicioso. Até chegar a um planeta feito de bolo e doces gigantes. Tem certeza, Pocoyo? Parece que se divertiu bastante, Pocoyo. E então, você comeu o planeta inteirinho? Minha nossa! Isso aconteceu mesmo? Não sei se os outros acreditam nisso, Pocoyo. E as suas férias, Sonequita? O que você fez? Ah, muito bem. Acho que foram as melhores férias de todas. Minhas. As melhores. Esperem um pouco. Vocês precisam brigar por causa das suas férias? Afinal, não é divertido contar nossas aventuras de férias para os amigos? Mesmo que talvez algumas partes não sejam exatamente o que aconteceu? Não. Pocoyo? Vamos lá, Pocoyo. E, aliás, a melhor parte é que estão todos aqui para brincarem juntos novamente. Agora vamos, é hora de brincar e chega de histórias fantásticas. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Até breve. Vamos à praia. Olá, Pato. Olá, Pocoyo. Oi. Ah, o carteiro. E ele tem um cartão postal. De quem será? É da Ellie. Ela está na praia. Que divertido. Seria ótimo ir à praia. Eu faço. Você vai fazer uma praia, Pocoyo? Bem, vai precisar de uma pá. Pá. De um balde. Balde. Óculos de sol. Óculos de sol. E de um castelo de areia. Castelo de areia. Certo. Vamos fazer uma praia. Professor Pato. Preste atenção, classe. O professor Pato disse: isso é uma praia. Isso é o sol. O sol. Na praia, você usa uma sombrinha para bloquear o sol. Debaixo da sombrinha é muito gostoso. Soninho, é a sua vez. Vocês podem dizer a Soninho o que é aquilo? Sombrinha! É uma sombrinha. Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Sombrinha!
Maravilhoso! Todos nós aprendemos sobre a praia. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. Ah! Parece que vocês dois estão prontos para a praia. Vocês podem me dizer o que é isso? Papá! Isso mesmo, uma pá. E o que é isso? É um balde. Certo, é um balde. Mas isso não é tudo o que vocês precisam. Vocês podem me dizer o que é isso? Óculos de sol. Fantástico! Vocês estão prontos para a praia. É o carteiro de novo. Ah, outro cartão postal. Ellie tem um enorme castelo de areia. Como vocês vão fazer um castelo de areia? Eu consigo! Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nessa imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminar o desenho? E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é esse? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é esse, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo que animal é esse? Um macaco! Um macaco. Isso mesmo. Ah, você encontrou areia? E que lindo castelo de areia! Castelo de areia! A Ellie está de volta! Vocês podem dizer a Ellie o que o Pocoyo e o Pato fizeram? O que é isso? Conchas! Conchas do mar! Que maravilha! Tchau, tchau! Até breve! Vamos cantar! Vamos à praia brincar sob o sol, usando os óculos de sol. Vamos abrir a sombrinha e brincar com a pá e o balde, fazer um castelo de areia. Praia! Óculos de sol! Sombrinha! Vamos à praia brincar sob o sol, usando os óculos de sol. Vamos abrir a sombrinha e brincar com a pá e o balde, sim. Rodas. Olá, Ellie. O que você tem aí? Uma bicicleta? Que maravilha! Espere! Veja essas rodas! O que é isso? Patinete! Um patinete? E que belo patinete! Você viu isso? Pato também quer passear. Um skate! Ótimo!
Ah, que divertido! E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Um ônibus. Ônibus! Um avião. Trem. Ora, Pocoyo. Trem. Tchau. Trem. Bem, boa noite. Lagarta, cuidado. Vocês podem dizer à lagarta o que ela está usando? Bicicleta! Certo, uma bicicleta. E o que o Pocoyo está usando? Patinete! É um patinete! Um patinete, certo. E o que o pato está usando? Skate! É um skate! Um skate, muito bem. A lagarta disse que também quer passear. E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou, andar para trás. Andar para trás é divertido. Opa! Fred Mandou, rolar. Vamos! Rolando no chão. Fred mandou pular. Isso. Todos pulando num pé só. Muito bem. Fred mandou. Acabou. Você não está se esquecendo de nada, lagarta. Capacete. Exatamente. Minha nossa. O skate é muito grande. O patinete também é grande demais. A bicicleta também é grande demais. Oh. Oh, pobre lagarta. Tudo é grande demais para ela. Você teve uma ideia? Veja, o pato está levando a lagarta no skate dele. E a Ellie está levando a lagarta na bicicleta dela. E agora o Pocoyo está levando a lagarta no patinete dele. Uau! Passear com os amigos é divertido. Vamos cantar. Se você puder andar de bicicleta, de patinete ou de skate, você pode ir onde quiser. Não importa se é perto, não importa se é longe o lugar. Patinete, bicicleta, skate,
você puder andar de bicicleta, de patinete ou de skate, você pode ir a qualquer lugar. Não importa se é perto ou se é longe o lugar. Missão espacial. Olá, pessoal! Aí! O que está havendo aqui? Foguete! Ah! Vocês estão fazendo um foguete! Por quê? O que foi, alienzinho? Ah! Você vai voltar para o seu planeta! Que maravilha! Parece que eles estão prontos para o lançamento! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignição. Uau! Isso é emocionante! Professor Pato. Bem-vindos a mais uma lição com o Professor Pato. Preste atenção, classe. Hoje vamos falar sobre o espaço. Este é o Sol. O Sol. E esta é a Lua. A Lua. Planetas. Estes são planetas. E estrelas. Soninho, você sabe como isso se chama? Vocês podem dizer ao Soninho o que são? Estrelas! São estrelas! Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Maravilha! Agora todos aprendemos sobre o espaço. Lição aprovada pelo Professor Pato. Você conseguiu, Pocoyo! Você voou pelo espaço! Pare! Planeta! O que vocês acham? Isso é um planeta? Não! É o Sol! Isso mesmo! É o Sol. Você vai pilotar, Pato? Mas... Oh, não! Isso não é um planeta, Pato. Vocês podem dizer ao Pato que é isso? É a Lua! É a Lua! Isso mesmo. É a Lua. Veja, alienzinho. Esse é o seu planeta? Sim, você o encontrou! Houston, temos um problema. Se explodiu! Se explodiu! Se explodiu! Se explodiu! Agora é hora do Fred Mandou, aquele jogo maravilhoso onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou correr. É isso, corram. Fred mandou rir. Vamos, vamos rir. Fred mandou dançar. Vamos dançar. Fred mandou. Acabou. Alguém está batendo a porta.
Oh, são os pais do alienzinho. Ah, eu entendi. Era só uma brincadeira. Mas está na hora do alienzinho ir para casa. Vamos nos despedir. Adeus! Tchau! Parece que eles partiram em outra missão. Tchau, tchau! Tchau! Vamos cantar! 'Já! Olá, Pocoyo! Oiê! Olá, Ellie e Pato! O que está acontecendo aqui? Corrida! Ah, entendi! Vocês estão apostando uma corrida? Que divertido! Muito bem, pessoal! Preparar! Apontar! Já! E Ellie assume a liderança! Seguido de Pocoyo em segundo, e em terceiro lugar está Pato. Espere, Pato está em primeiro. Coitados da Ellie e do Pocoyo. Surfando na internet com Ellie. Oi, Ellie. Ellie, Ellie, Ellie. Procure, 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 Ellie. O Pocoyo quer que você procure por uma palavra em seu computador. Rápido! Rápido! Ellie está procurando por coisas rápidas. Rápido! Rápido. Sim, isso é muito rápido. Muito, muito rápido. Mais, mais, mais! Lento! Pocoyo gostaria de ver algo lento. Lento! Isso é lento. Muito lento. Obrigado, Ellie! Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho! Sim, Pato! Você continua em primeiro lugar! Ah, não! Você está em segundo! Ellie está em primeiro! Oh! Lá vai o Pocoyo! Vocês podem me dizer quem está em primeiro lugar? É isso mesmo! E quem está em segundo? O pai está em segundo! É Gato! Vocês acertaram! E quem está em terceiro? O Pocoyo está em terceiro! Pocoyo, isso não foi legal! Animais, de ponto a ponto. Olá, Pocoyo.
Ah, eu entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que você não liga os pontos para terminar o desenho? E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Vamos ligar mais pontos. Agora você sabe que animal é esse, Pocoyo? Será que vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um porco! É isso mesmo! É um porco! Bom trabalho! Parece que o Pocoyo continua em primeiro lugar. E aí vem ele e o pato! Ah, não! Tem alguma coisa errada no carro deles? E no do pato também! Veja, Ellie e Pocoyo estão correndo a pé! Que maravilha! Todos chegaram em primeiro lugar! Que corrida emocionante! Vamos cantar! Preparar! Apontar! Já! Primeiro! Segundo! Terceiro! Preparar! Apontar! Já! Rápido! Rápido! Lembrando. Olá, pessoal. O que vocês estão vendo? Ah, uau! O Pocoyo tem um projetor de filmes. Oi, Pocoyo. Oi. Ah, você vai nos mostrar um filme. E sobre o quê? Amigos. Um filme sobre seus amigos. Que maravilha. Eu amo filmes. Mal posso esperar. Oh, isso é tão divertido. Ah, olha só isso! Pocoyo! Sim, é você, Pocoyo! Na tela grande, você está ótimo! Me desculpe. Tem mais? Tudo bem, eu vou ficar quieto. Olha, veja só você, Pocoyo! Olha isso! Para onde ele foi? Ah, sim! É o Super Pocoyo! É a dança do Pocoyo! Será que só aparece o Pocoyo no filme? Não, não se preocupem, Pato e Ellie. Tenho certeza que vocês também aparecem. Ah, viu só? É você, Pato! E a Ellie! Essa filmagem está muito engraçada. Vocês dois estão... Bem, vocês estão... Pra ser sincero, vocês estão meio bobos, não é mesmo? Uau! Olha só isso, Pato! Você está hilário! Coitado do pato! Um pato assustado!
Isso é tão... é tão engraçado. Minha nossa. Vocês podem dizer ao Pocoyo se o Pato e a Ellie gostaram do filme? Não, eles não gostaram. Parece que nem todos se divertiram tanto quanto você, Pocoyo. Ellie, você tem algumas lembranças favoritas que gostaria de mostrar? Olha você, Ellie! Ah, que lindo! Você é mesmo uma dançarina incrível, Ellie! Tão graciosa, tão linda! E também uma super princesa de patinete. Uau! Uau! Uhul! Ah, isso foi muito bonito, Ellie, mas... você não tem nenhum filme dos seus amigos? Vamos dar uma olhada, então. Isso vai ser muito divertido. Coitado do pato, esmagado. Olha, esmagado novamente. Minha nossa. Vocês acham que o pato gostou do filme da Ellie? Agora parece que o pato quer compartilhar alguns dos seus momentos favoritos. Fabuloso! Oh, olha isso! Ah, o pato está muito elegante! Um pato muito distinto! O pato andando cheio de estilo. Que pato maneiro ele é! O pato andando de skate. O pato fazendo origami. O pato voando. O pato brincando com blocos. Caramba! Eu acho que seus amigos não estão gostando do filme, Pato. Só você aparece. Eu temia isso. Eles estão discutindo. Minha nossa. Por favor, pessoal, parem! O que será que o Soninho e a Lagarta estão fazendo? Precisamos de um filme que todos gostem. Soninho, Lagarta, vamos ver o filme de vocês. São todos brincando juntos. Não é esse o melhor de todos os filmes? Sim! Sim, todos brincando juntos é o melhor. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve.